TVItaperuna.net, a sua melhor opção na internet. Alô, alô. Boa noite a todos no plenário, boa noite aos seus vereadores, funcionários dessa casa, todos que nos assistem pelas redes sociais e todos que nos ouvem pela 103 FM. Convido seus vereadores para assumir os seus lugares. Sendo assim, representando o povo de Itaperuna, com a proteção de Deus, dou para iniciar os trabalhos da presente reunião. Quero saber se existe algum vereador que deseje fazer uma leitura do versículo da Bíblia Sagrada. Vereadora Amanda. Boa noite a todos. Isaías 1:17. Aprendei a fazer o bem. Atendei a justiça, repreendei ao opressor, defendei o direito do órfão, pleiteai a causa das viúvas. Palavras do Senhor. Quero aproveitar também, né? Agradecer a presença do nosso amigo Wendel Tatu, nosso novo vereador a partir de 2025. E aproveitando, convido ele para fazer parte da nossa mesa. Solicito a segunda secretária que proceda a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 19ª reunião ordinária do segundo período ordinário da 4ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024, realizada em 7 de outubro de 2024. Aos 7 dias do mês de outubro do ano de 2024, às 18 horas e 20 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Paulo César da Silva, digno presidente; Carlos Assis Alfraz, digno vice-presidente; Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, digno primeiro secretário; Cristiane de Oliveira Raposo, digna segunda secretária; Adenilson da Silva Zacarias, Ademir Cunha Peçanha, Alailton Pontes de Souza, Amanda Correia Braga Pacheco, Glauber Pessoa Basso, Jefferson Ferreira, Keila Maria Prudência dos Santos, Viviane Braga Pereira Rodrigues e Cinei dos Santos Menezes. Portanto, 13 vereadores, realizou-se a 19ª reunião ordinária do segundo período ordinário da 4ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024. Feita a chamada pelo livro de presença e tendo sido constatada a existência de número legal, o presidente perguntou aos edis quais deles gostariam de realizar a leitura de versículo da Bíblia Sagrada, tendo manifestado o desejo do vereador Carlos Assis Alfraz. Em ato contínuo, solicitou a segunda secretária que procedesse à leitura da ata da reunião anterior, que após lida foi aprovada por unanimidade. Logo após, solicitou o primeiro secretário que realizasse a leitura do expediente da sessão, que constou do seguinte: do Departamento Financeiro da Câmara Municipal de Itaperuna, processo número 371/24, encaminhando o balancete contábil relativo ao mês de setembro de 2024 do Fundo Especial da Câmara Municipal de Itaperuna, e processo número 372/24, encaminhando o balancete de receita e despesa da Câmara Municipal relativo ao mês de setembro de 2024, acompanhado dos extratos bancários e conciliação bancária. Da vereadora Amanda Correia Braga Pacheco, processo número 310/24, encaminhando o testado médico de acompanhante referente ao dia 30 de setembro deste ano. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Em seguida, solicitou o primeiro secretário verificar se havia vereador inscrito para as breves comunicações. Dela fazendo uso os vereadores Cineide Santos Menezes, Glauber Pessoa Bastos e Amanda Correia Braga Pacheco. Não havendo vereador que quisesse fazer uso da palavra, passou os trabalhos para a ordem do dia. Em única discussão, foi aprovado por unanimidade de votos, na forma do artigo 154 do Regimento Interno, o atestado médico de acompanhante da vereadora Amanda Correia Braga Pacheco, referente ao dia 30 de setembro. Quanto aos balancetes, esses foram encaminhados às comissões permanentes para análise. Não havendo mais nada a deliberar, o senhor presidente proclamou livre a palavra para explicações pessoais, dela fazendo uso de diversos vereadores. Em seguida, o senhor presidente agradeceu a presença de todos em ato contínuo, deu por finalizados os trabalhos da presente sessão e marcando a próxima reunião para o dia 9 de outubro do corrente ano. No horário regimental, nada mais havendo a tratar, eu, Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral, digitei e subscrevo
A presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. Em votação. Se os vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovada. Solicito o primeiro secretário que proceda à leitura do expediente da presente reunião e a pauta da reunião seguinte. Boa noite a todos. Câmara Municipal de Itaperuna, pauta para a 20ª sessão ordinária do dia 9 de outubro de 2024. Expediente, moção de aplauso número 140 de 2024, de autoria da vereadora Amanda Correia Braga Pacheco. Indicação número 141 de 2024, de autoria do vereador Glauber Pessoa Bastos. Gabinete da Presidência da Câmara Municipal de Itaperuna, quarta-feira, 9 de outubro de 2024. Pauta para a 21ª reunião ordinária do segundo período ordinário da 4ª Sessão Legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada no dia 14 de outubro de 2024, no horário regimental. Expediente normal, proposições de diversos vereadores. Matéria em pauta para discussão na ordem do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 9 de outubro de 2024. Solicito o primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer uso da palavra nas breves comunicações. Com a palavra, o vereador Sinei. Quero cumprimentar todos os vereadores aqui nessa casa, todos os munícipes aqui presentes. Quero cumprimentar em especial meu amigo Tatu, filho de um grande amigo meu, Zequinha Montenegro, que foi presidente dessa casa, que eu admirava e respeito muito. Parabéns pela sua eleição, que Deus te abençoe, te dê sabedoria para conduzir seu mandato, irmão. Quero falar nessa noite, presidente, que nós estamos no mês de outubro. E nós sabemos que esse mês de outubro é o mês que os deputados federais começam a indicar suas emendas para o ano posterior, que seria o ano 2025. Então eu quero que o deputado federal da cidade, nascido e criado aqui, como ele fala, que teve 22 mil votos aqui em Itaperuna, mostre quais foram as emendas que ele vai colocar agora em outubro para a nossa cidade. Porque o povo de Itaperuna deu 22 mil votos a você em Itaperuna, deputado. Espero de você agora uma grandeza, uma humildade de mandar emenda para Itaperuna. Então nós queremos saber qual será a emenda que o senhor irá colocar para a nossa cidade para o ano 2025. Para poder corrigir um pouquinho das besteiras, das cagadas que vocês fizeram nesses anos todos na frente da prefeitura. Então vocês podem agora na emenda colocar agora o mês de outubro e mostrar, através de espelho, através de tudo, mas a emenda na saúde, porque as outras secretarias não podem receber porque vocês sujaram o nome delas. Então você possa colocar a emenda e mostrar quais foram as emendas que você vai colocar em Itaperuna para 2025. Porque você é um deputado, como sempre fala, nascido e criado em Itaperuna, teve 22 mil votos. Então eu quero que o senhor mostre agora qual o valor de emenda o senhor vai designar para Itaperuna. O resto, fiquem todos com Deus. Com a palavra, a vereadora Amanda. Cumprimento aos senhores vereadores, funcionários, todos aqueles que nos assistem. Quero cumprimentar em especial também o Tatu, parabéns pela sua votação, estará aqui na Câmara representando a população itaperunense. Vou fazer algumas solicitações aqui hoje. Uma, eu vou me referir ao sinal que foi quebrado por um acidente mais ou menos um mês atrás, ali do aeroporto, em frente à Eureka. Aquele sinal, ele é muito importante. Tem uma creche, escola, do lado de baixo ali do aeroporto, que as pessoas precisam atravessar, crianças, pessoas idosas, e o trânsito é frequente e é perigoso para que essas crianças estejam ali atravessando, muitas vezes sozinhas, para irem para as escolas ou até mesmo para a creche, e correndo perigo, porque o sinal até hoje não foi consertado. Então, eu quero solicitar à Secretaria aí de Transporte ou ao DEMUIT, quem for que vai poder agir para consertar aí esse... que geralmente é o DEMUIT, para consertar aí o sinal ali do bairro Aeroporto. Outra situação, nós estamos no mês Outubro Rosa. É um mês que trabalha a conscientização do câncer de mama. Só que é muito importante a conscientização, mas não é o suficiente.
Nós precisamos que os exames sejam marcados, que os exames sejam feitos para atender a população itaperunense. Essas mulheres, elas precisam de sair ali da UBS com a conscientização e fazer a sua mamografia, fazer a ultrassom, muitas vezes uma TC, outras uma ressonância magnética. Então, é necessário que elas tenham acesso livre para poder fazer esses exames. Inclusive, tem um projeto de lei que eu fiz nessa casa a respeito disso, para que as mulheres saiam dos programas de assistência ali da saúde e tenham realmente o seu exame realizado pela secretaria, né? E com a máxima urgência. Eu quero falar aqui hoje a respeito dos precatórios. Existe uma fila imensa no nosso município de precatório. E essas pessoas, elas estão por uma lei, valor fixado, de leis 742 de 2016, que o mínimo previsto pela Constituição é o valor de R$ 7.786,2, que devem ir para a fila. Além deste valor, ele vai para uma fila. Então, está causando uma grande demora. Existem pessoas que elas morrem e não conseguem receber, porque é um valor mínimo. E, às vezes, a pessoa ela tem ali 20 mil, 15 mil, 30 mil. Eu quero pedir, né, dar entrada aqui, até mesmo para o próximo governo poder fazer uma análise, né, fazer uma busca para que possa aumentar esse valor, porque esse valor é o valor mínimo do precatório. Tem muita gente que vai fazer acordo, e então isso diminui a dívida do município. Então eu quero deixar aqui já, vou deixar aqui hoje dito e deixar também por escrito, para que a gente possa lutar por isso, os vereadores que estão na casa, que continuarão na casa, para podermos lutar para que essas pessoas elas tenham seus direitos, elas tenham a possibilidade de conseguir conseguir ali, através de um acordo, né, judicial e do município, uma liberação de um valor justo para que elas possam receber o seu precatório. Né? Por enquanto é só, presidente, muito obrigada. Eu quero aproveitar aqui também, a vereadora Amanda falou sobre sinal, e eu queria cobrar a secretaria, o DEMUT, que eu já fiz essa indicação e ainda não mandou essa resposta aqui para casa, sobre a troca do sinal da rua Tiradentes para a rua Major Porfírio Henriques. É muito importante essa troca desse sinal ali. A pessoa que passa ali, a gente todo dia, ou domingo que a gente vai na igreja, ou dia de semana, está ficando uma fila de carro ali no lado esquerdo para descer na rua Major Porfírio Henriques, com risco de acidente. Aquele sinal tem que ficar um de frente para o outro, porque quem desce da Major Porfírio Henriques, que é uma rua principal que sai da rua 10 de maio, quem vem ali daquela área do centro pela rua 10 de maio, desce pela Major Porfírio Henriques, e como o sinal fica na rua Tiradentes, fica carro, aí nunca fica fechado esse sinal para que a pessoa desça na rua Major Porfírio Henriques, porque quando fecha na Avenida Casos Moreira, mas abre para a pessoa rodar na Tiradentes, da parte de baixo da Avenida Casos Moreira, então nunca, é quase impossível. Então, dia de semana, em pico de horário de pico, a pessoa fica quase impossível da pessoa passar naquele local. Ali perto da Igreja de São José, as pessoas que frequentam a Igreja de São José também, nos dias de missa, é muito complicado a pessoa passar naquele espaço. Então, eu queria saber, o DEMUT tomou a decisão, nesse requerimento que eu já fiz anteriormente, que já está lá para o DEMUT, para tomar essa decisão da mudança do sinal da rua Tiradentes para a rua Major Porfírio Henriques, para que os sinais, tanto de cima da Avenida Gasoso Moreira como de baixo, fiquem na mesma direção. E isso é muito importante e vai melhorar muito o trânsito ali naquele local. Outro pedido também que eu já fiz e que várias pessoas estão falando, que é um perigo muito grande que está acontecendo, está sendo feito os asfaltamentos, está ficando muito bom os asfaltamentos do bairro Niterói e do bairro Aeroporto, só que as tampas de bueiro estão ficando fundas.
Então, esses buracos, tem lugar que está... Se a pessoa bater ali uma moto, um carro, está tendo acontecendo alguns acidentes. E então, a gente precisa que seja feito o alinhamento das tampas de bueiro com o piso onde está sendo asfaltado. E é na cidade toda, entendeu? O risco está muito grande. Eu não sei se é responsabilidade da prefeitura, se é responsabilidade da empresa que está fazendo, porque isso aí eu não sei como que é o contrato. Então, a gente precisava que a Secretaria de Obras pudesse pronunciar sobre isso. Se é a Secretaria que vai ter que levantar essas tampas de bueiro ou se é a própria empresa que está fazendo o asfaltamento que teria que levantar essas tampas de bueiro. Não havendo mais vereador inscrito para fazer uso da palavra, passo os trabalhos para a ordem do dia. Moção de aplausos, 140/2024. Propõe a mesa, na forma regimental, após ouvido o plenário, que seja encaminhada a moção de aplauso ao Denzeur Academia de Ginástica Ritma de Itaperuna, nas pessoas do senhor, das senhoras Fernanda Alves Toschi e Natália Brochini Leal da Luz, responsável pela academia. Atua no município com a Academia de Ginástica Ritma para crianças a partir de 3 anos. E participaram de uma competição em Niterói, XL Copa Niterói de Ginástica. Competiram ginastas com idades variadas entre 4 e 15 anos. Coreografia criada pela professora e coreógrafa Fernanda Tocha. Com muita determinação e comprometimento, tiveram destaque no evento. Campeãs trouxeram para o município da Peruna um lindo troféu e medalhas. Ginastas: Ana Laura Gonçalves Silvano, Marta Vitória Moura, Anne Pinheiro Cruz, Maria Nunes Finamor, Manuela Joana Macedo Matola, Helena Macedo Matola, Maria Isa Sentinelli Torres, Sara Alves de Oliveira, Ana Alice da Silva Prata, Caroline de Jesus Barbosa, Helena Gonçalves Batista Buí, Laís Lopes Batista, Beatriz da Silva Ribeiro e Ana Nepomuceno. Sala das sessões, 8 de outubro de 2024. Vereadora Amanda Correia Braga Pacheco. Está em discussão. Em votação, seus vereadores que aprovam nesse comissão. Aprovado. Indicação 141/2024. Indico a casa possível plenário que seja encaminhado seletivo, senhor prefeito, seguintes reivindicações. Considerando que o artigo 98, parágrafo 1º do CTB, prevê que os veículos e motores novos ou usados que sofrem alterações ou convenções são obrigados a atender aos mesmos limites, exigências da emissão de poluentes e ruído previstos pelo órgão ambientais competentes pelo CONTRAN, cabendo a entidade executora das modificações ao proprietário do veículo a responsabilidade pelo cumprimento das exigências. Considerando ainda que, segundo a resolução CONAMA 252, de 1º de fevereiro de 99, prevê que o limite máximo para emissão de ruídos para motocicleta, motonetas, ciclomotores, bicicletas com motor auxiliar e veículos assemelhados é de 99 decibéis. Considerando, sobretudo, o grande número de motocicletas sem ou com cano de descarga adulterados a fim de emissão de barulhos ensurdecedores, acarretando, assim, imensos transtornos à população, principalmente pessoas com deficiências, crianças com transtorno de espectro autista, idosos, recém-nascidos, animais, entre outros. Indico ao Poder Executivo que promova a aquisição de decímetros, a fim de que seja realizadas pela Guarda Municipal fiscalização de motocicletas em desacordo com a legislação supramencionada. Promova ainda, se necessário, proposta de projeto de lei junto a esta Casa Legislativa, a fim de regulamentar o Código Nacional de Trânsito, a fim de facilitar sua aplicabilidade, sobretudo a aplicação de multas e apreensões. Sala das sessões, 9 de outubro de 2024. Vereador Grau, pessoa Bastos, está em discussão.
Em votação, seus vereadores que aprovam, meus que estão aprovados. Professora Angelice Lopes, idealizadora, apresenta Negros Destaque 2024, valorização da cultura negra, dia 1º de novembro, 19 horas e 30 minutos, local auditório da UNIG, Campus 5. Observação, a solenidade haverá show na Ilha Cisne, com entrada mediante pulseira. Convite a todos itaperunenses e a todos os vereadores também. Passo o trabalho para explicações pessoais. A palavra, vereador Vivi Dentista. Boa noite à mesa, boa noite a todos os vereadores e a todos que nos assistem aqui. Boa noite àqueles que nos assistem pelas redes sociais. Segunda-feira eu tive que sair mais cedo, então eu estou usando a palavra hoje. Agradecer a toda a população de Itaperuna pela votação recebida. Quero parabenizar todos os vereadores que retornaram e aqueles que não conseguiram atingir seus objetivos. Com certeza estaremos aqui dando apoio a vocês no que precisarem e o que for ao nosso alcance. Quero também agradecer a minha família, meus pais, meu esposo, meus filhos, todos os meus amigos, todas aquelas pessoas que confiaram em mim novamente. E quero também deixar aqui que estarei torcendo para que a nova gestão possa estar cumprindo, possa estar fazendo o melhor através de suas políticas públicas para toda a população de Itaperuna. Pode contar com essa vereadora, tudo em prol de toda a população de Itaperuna, estaremos juntos para sempre. E eu quero também falar aqui sobre nossos amigos aí. Ah, desculpa, Tatu, não ter te cumprimentado. Esteja, se sinta em casa. E através do Endo Tatu, quero parabenizar todos aqueles que vieram pela primeira vez ou que conseguiram atingir seus objetivos. Por hoje é só. Boa noite. Muito obrigada. Mais algum vereador quer fazer uso da palavra? Não tendo mais vereador querendo fazer uso da palavra, encerra a presente sessão, tanto finalizado o trabalho, marcando nova sessão ordinária para o dia 14 de outubro de 2024, às 18 horas, em seu horário regimental. TV Itaperuna.net, a sua melhor opção na internet.